O GAP não deveria ser transparente na publicação desses documentos, uma vez que registram decisões de utilização de recursos públicos? O GAP é totalmente transparente. Se Vossa Excelência ou quem o quiser entrar no site do GAP, vai ver transparência até o que a gente come na sessão, nas sessões que acontecem, estão colocados em todos os documentos do GAP. Nenhum órgão é tão transparente quanto o GAP, e eu posso aferir e afirmar isso a Vossa Excelência.